Oi pessoal, eu sou o Alessandro e o quadrinho que eu vou comentar hoje é esse aqui, Battle Angel Alita. E eu devo dizer que esse é um mangá cujos volumes 2, 3 e 4 estavam na minha pilha de leituras já faz um bom tempo, né? Eu tinha lido o primeiro, gostado da leitura, só que estava demorando um pouco para sair, não era nem atraso, salvo engano, saía bimestralmente. E eu resolvi esperar, assim, ler, sair tudo para ler tudo de uma vez. Né? E acabou que fui deixando o tempo passar, fui deixando o tempo passar, fui ficando na pilha e eu fui esquecendo. Né? Só que agora, com o lançamento do filme, eu fui motivado a pegar os mangás para ler. E eu não me arrependi, cara. A história é muito bacana, dinâmica e divertida. Mas antes de entrar nos comentários sobre a história, vamos a algumas informações que eu acho que são interessantes. Battle Angel Alita é o nome que o mangá Gunn, não sei se é exatamente assim que se pronuncia, né? Mas é Gunn, né? Gunn ganhou nos Estados Unidos. Gunn é o nome original do mangá no Japão. Battle Angel Alita é o nome que esse mangá ganhou quando foi publicado nos Estados Unidos. E ele começou a ser publicado, esse Gun, no Japão lá em 1990, né? E pelo que eu pesquisei, já teve três edições aqui no Brasil, duas oficiais e uma não oficial. A não oficial, não licenciada, foi só o primeiro volume, que saiu em 2002 pela editora Ópera Gráfica. Já a primeira edição licenciada, que inclusive terminou a história, né? A primeira edição licenciada começou a sair em 2003 pela JBC. E a história foi terminada em 18 volumes. Cada um dos nove originais japoneses saiu em nove volumes no Japão, a história, né? Compilada em nove volumes. Cada um dos nove foi cortado pela metade, aqui no Brasil saiu em 18, né? Já em 2017, a JBC relançou Alita com, ou assim, com nessa versão aqui, né? Volumes mais parrudos, né? São quatro volumosos volumes, né? Então, assim, está aí a saga de publicação dessa história no Brasil. Por essas informações, vamos ao mangá propriamente dito, né? Battle Angel Alita foi escrito e desenhado pelo Yukito Kishiro, né? E conta a história da Alita, ou no original japonês, Gally, né? A Alita, ela é uma ciborgue. A cabeça dela foi encontrada numa espécie de lixão, né? Um ser humano foi lá, encontrou esse personagem aqui de óculos, daqui a pouco eu vou falar um pouquinho dele. Ele encontra a cabeça dela lá, percebe que o cérebro está vivo e dá um corpo para Alita, né? Providencia um corpo para ela. Ela está desmemoriada e rapidamente é estabelecida entre essa ciborgue resgatada e o Ido Daisuke, que é esse homem, uma relação paterna. O Ido passa a olhar para Alita como uma filha e ele deseja que ela tenha o quê? Uma vida tranquila, que ela tenha uma boa vida longe de confusões. Só que logo se descobre que a garota domina técnicas marciais avançadíssimas, né? Uma técnica marcial que não é nem terrestre, né? É uma técnica marcial marciana, né? De Marte. Então, a partir daí, a vida da Alita vai passar por várias reviravoltas, né? Ela vai ser uma caçadora de recompensas, praticante de um esporte radical e mortal, vai se tornar braço armado de Zalem. Daqui a pouco eu vou falar um pouco mais sobre o que é Zalem. Além disso, a Alita, ela vai descobrir o amor, só vai perdê-lo logo em seguida, vai ser perseguida, percebida praticamente como uma vilã, como uma causadora dos problemas da cidade da Sucata, que daqui a pouco eu vou explicar um pouquinho melhor o que que é. E, assim, tudo isso que eu estou falando acontece num ritmo que é frenético mesmo. Alita é, antes de tudo, uma história com muita, muita ação, né? E com uma narrativa gráfica que faz jus a essa ação. É tudo muito cinético, assim, né? Em vários momentos, assim, a sensação de movimento que esse mangá passa me lembrou Akira, claro, do ponto de vista narrativo, né? Não do ponto de vista
do cenário criado, dos personagens. E por falar no cenário criado, esse cenário é um outro ponto positivo desse mangá. Deixa eu falar um pouquinho do cenário, né? Aqui em Battle Angel Alita, nós vamos estar num futuro distópico, né? E o mundo é dividido basicamente em duas castas, né? Em dois espaços, assim, melhor, castas não, dois espaços, né? Uma cidade flutuante, assim, utópica, né? Chamada Zalem, e a cidade da Sucata. A história vai se passar na cidade da Sucata. Olha só, a capa do volume 1, uma das capas, né? Assim, não. Ela mostra aqui Zalem e embaixo a cidade da Sucata, assim. Como a trama se passa na cidade da Sucata, nós não sabemos nada sobre Zalem. Em princípio, ninguém foi lá, é proibido. Inclusive, Zalem, ela é objeto de sonhos e de ódio de pessoas da cidade da Sucata, né? Ninguém na cidade da Sucata vai para Zalem. Depois nós vamos descobrir que há pessoas pouquíssimas na cidade da Sucata que vieram de Zalem. E o fato de nós não sabermos nada sobre Zalem torna tudo muito interessante, porque a cidade da Sucata, ela quase com um lixão a céu aberto, né? As pessoas são bem pobres na maior parte dos espaços, né? E ela vive, ela existe para produzir para Zalem. Zalem vive quase que da exploração da cidade da Sucata. Só que nós não sabemos o que gerou essa situação, né? E como eu falei, tudo isso torna tudo mais interessante, porque isso faz com que o leitor tenha uma experiência parecida com a da Alita, né? A Alita é desmemoriada, ela não sabe nada do passado. Mas não só a Alita é desmemoriada, né? O mundo é desmemoriado. Inclusive nós, leitores, não temos acesso ao passado desse mundo em boa parte da história, né? Parece que esse mundo vive um eterno presente, aquela situação, Zalem, cidade da Sucata, né? Isso é bem bacana, isso vai ser mostrado só ao fim do quarto volume, que vai mostrar o que é Zalem, o que é a cidade da Sucata e a gente vê a complexidade do cenário. Acho que é um ponto positivo aí para o Yukito Kishiro, né? Como ponto fraco, há algumas situações que foram meio pouco desenvolvidas. O segundo amor da Alita, por exemplo, soa um pouco gratuito, é mostrado de maneira rápida, assim. Na verdade, parece que o Kishiro, ele não tem uma habilidade, uma grande habilidade para desenvolver relacionamentos, né? Para desenvolver, assim. Talvez o que seja um pouco melhor desenvolvido seja o da Alita com o Ido, mas mesmo assim, a coisa não é tão bem explorada, né? Assim, mas me parece que ele tem pouca habilidade para isso. Também as soluções que são apressadas, a própria conclusão do mangá, o Vulcan, que é apressada, né? Assim, a gente acaba tendo ao fim uma resposta que, para dar uma surpresa, é uma surpresa que nada de um clichê, né? Eu já sabia que aquilo ia acontecer quando foi encaminhando, né? Então, isso podia ter sido um pouquinho mais bem trabalhado para a coisa ficar mais redondinha, né? Mas como último comentário, eu quero fazer um elogio à criatividade do autor na relação humano-máquina. Ele trabalha isso muito bem e de maneiras muito diferentes. Por exemplo, o Cyborg é humano e máquina, né? Ele trabalha isso, por exemplo, na perspectiva do cérebro humano em corpo robótico, do cérebro robótico em corpo humano. Achei isso bem interessante, isso é bem desenvolvido aqui, de um cérebro em dois corpos, um humano e um robótico. Sério, ele trabalha isso, fica legal, né? E eu acho que a Alita é um mangá que envelheceu muito bem. Só para dar um exemplo, e claro que aqui eu vou estar botando um pouco do meu gosto, né? E nessa comparação, um ano antes de Gun, no Japão, saiu Ghost in the Shell, que é considerado um clássico, né? E a JBC recentemente também lançou uma bonita edição do Ghost in the Shell no Brasil, né? E eu fui com grandes expectativas nesse mangá e eu fiquei decepcionado. É claro que dá para perceber que há criatividade conceitual ali e também há importância histórica. O mangá se tornou referência. Mas a trama hoje, para mim, pelo menos soou um pouco pueril, né? O próprio desenvolvimento dos personagens, assim. Ou seja, a gente percebe a importância e o, sei lá, o valor histórico, mas a experiência da leitura, ao menos a minha, não foi tão prazerosa. Isso não aconteceu com Alita, que é um mangá que, mesmo tendo suas limitações, eu apontei aqui alguns problemas que eu julgo que existam na história, é extremamente empolgante de ler. A gente se importa com ela, né? É uma personagem que, na verdade, mesmo desmemoriada, vive grandes dramas, né? E é interessante que os dramas da Alita não são os dramas de quem não tem memória.
ela não se importa durante, de fato, na maior parte das vezes, de não ter memória. Isso aparece pouco, né? Na verdade, são os dramas do presente. Cara, mangá bacana, valeu a pena ter lido. Inclusive, sim, eu vou ver o filme, eu vou ver o Alita Anjo de Batalha. Mas mesmo que o filme não seja tão bom, já valeu a pena ter saído para mim, porque me fez tirar isso aqui da minha pilha e já estava lá um tempinho. Bom, é isso que eu tinha para dizer sobre esse mangá. Você leu Alita? Gosta, né? Concorda com as minhas observações? Não concorda? Na verdade, assim, o objetivo não é nem fazer que você concorde com tudo que eu digo. Claro que não, né? Mas estabelecer uma conversa. Bota aí nos comentários. Se você está chegando agora, não esquece de se inscrever no canal. E se você gostou do vídeo, claro, não posso já te pedir, não esquece de dar teu joinha. É isso que eu tinha para dizer. Um abração e até o próximo vídeo.